Aqui, olha. Peguei 4 cenouras. A gente fez compra hoje, né? Muita verdura, muita fruta. Casa do Anthony. Só que aqui em casa, gente, eu já gravei uns vídeos dos cachorrinhos aqui, né? São 4 que eu adotei. Eles amam isso aqui, ó. Então, hoje, nós vamos dar um pra cada um. Estela. Black. Pandora. Essa aqui é diabética, ó. Pandora. Aí, ó, viu? Como é que ela pega nervosa? Gigio. Então, filho, cenoura? Quer não? Cenourinha? Que milagre não querer cenourinha. Que milagre. Vai lá, leva